Olá a todos, eu sou José Alexandre do blog Meio Século de Aprendizagens. Depois do sucesso obtido com os meus artigos Gerador Eólico Caseiro e Gerador Eólico com Alternador de Automóvel, e porque acho que fui um pouco negativista em relação ao que escrevi no artigo Gerador Eólico com Alternador de Automóvel, resolvi vir aqui fazer mais uma pequena demonstração, porque eu inicialmente tinha feito experiências com esta bateria que está aqui, que é de 12 voltas, 74AH. E agora liguei o aparelho a esta aqui, que é mais pequena, que é de apenas 45AH. Com esta bateria torna-se mais fácil pedalar e fazer o seu carregamento. Portanto, aquela era muito mais difícil e daí o que eu escrevi no artigo. A bateria está ligada a este aparelho, tem um amperímetro que mostra o estado de carga da bateria. Em relação ao aparelho em si, tem aqui um alternador de automóvel, é de um Renault 9 que foi para a sucata. O motor de máquina de lavar que ali está é simplesmente para utilizar o seu veio para fazer a multiplicação de rotações no alternador. Portanto, tem uma correia ligada do alternador à máquina de lavar, outra da máquina de lavar à bicicleta, conseguindo-se assim uma multiplicação de rotações. Vamos verificar novamente o amperímetro. Portanto, como podem ver, o ponteiro está no início da zona verde. Vamos então experimentar a máquina. Ligar o alternador ao aparelho. O arranque é um pouco mais difícil, mas depois de vencido o arranque inicial, torna-se relativamente fácil de pedalar. Creio que com este tipo de pedalada o alternador estará a rodar a cerca de 1000 rotações por minuto. Para quem gostar de pedalar, pode ser uma boa opção para aprender destes. Pois, quando se faz exercício físico, ao mesmo tempo está a produzir energia. Notar que as baterias não podem estar totalmente descarregadas. Tem que ter alguma carga para dar início à produção de energia, chamada excitação do alternador. Portanto, com baterias completamente descarregadas, não dá. Já chega, vamos verificar novamente o amperímetro. Vamos ligar o alternador. O alternador, se estiver muito tempo ligado, estando parado, está consumindo energia da bateria, portanto tem que se desligar. Portanto, como podem ver, o ponteiro subiu ligeiramente. Estava no início da zona verde e agora está um bocadinho já mais para a frente. De qualquer maneira, como estas baterias são já muito usadas e no automóvel já tinham dificuldade em arrancar com o motor, tenciono fazer uma experiência com baterias em bom estado. Logo que as faça, darei conta delas no meu blog
meio século de aprendizagens. A todos, muito obrigado.